escapei. Mano, onde eu vim parar? Rapaziada, eu estou em São Paulo, mano. Escapei da trollagem do Renato, mano. Escapei da trollagem do Renato, rapaziada. O que que tá acontecendo nesse vídeo aqui hoje? Eu fugi. Eu fugi de casa, mano. Isso mesmo. Renan Fiorini alugou esse mega carro, mano. Renan, vem comigo, mano. Vem comigo. Mano, esse Volvo, mano, 2.0 turbo pra vir, mano. Fazer um bagulho louco com o Renan, que um dia ele vai falar pra vocês que ele tá querendo comprar um carro. Comprar um carro novo. Ele vai estar procurando o carro novo dele, mano. E o Renan falou isso pra mim, mano. Eu falei, quer saber? Vou junto. Vou fugir de casa porque, mano, o Renato quer pegar eu, mano. Eu pintei a roda da Porsche do Renato de rosa e ele, mano, ficou louco, velho. Ele falou que vai catar minhas coisas, vai pintar, vai destruir. Mano, botou um medo psicológico em mim. Eu falei, quer saber? Alô, mãe! Alô, pai! Cuida das minhas coisas aí que eu tô zarpando. Porque se eu não tiver lá, ele não vai conseguir gravar o vídeo comigo me trollando, tá ligado? Então, mano, eu sumi, mano. Eu dei fuga, tô aqui em São Paulo, não tô querendo nem saber. Tô aqui, mano, com o Renan. Foi, a viagem foi legal, não foi? Da hora demais, mano. Tá mano, louco. Mano, eu não gravei muito porque vocês vão ver isso no vídeo do Renan, mano. Ele gravou a viagem inteira pra vocês. Mas o importante é que você conseguiu escapar. Mano, eu fugi, mano. Dei fuga e esse carro é nervoso. Eu vou mostrar no que eu dei fuga, meu parceiro. Mano, esse carro aqui o Renan alugou pra poder vir aqui pra São Paulo. É nervoso. Renan, obrigado por ter me ajudado a dar fuga, mano. Caramba. Porque, na moral, sem você, mano, eu não estaria, tipo... Você ia estar lá uma hora dessa sendo pintado, mano, o cabelo. Não, eu ia estar sendo trucidado, Renato. Ia fazer alguma coisa. Raspou seu cabelo. Mano, você vai casa, ele falou que ia raspar minha barba, mano. E eu não duvido, não. Não, eu acredito, né? Não, você tá devendo uma pra mim, hein? Tô devendo? Não vem querer zoar eu, não, hein? Mano, na moral... Eu tava pensando o seguinte, eu queria tanto sair de lá, velho. Renan, você salvou eu, mano. Eu fugi, mano. Eu saí de fugitivo de casa. O que você vai pagar pra mim? Quer comer um lanchinho? Outback. Não, Outback é muito caro, meu. Rapaziada, é o seguinte. Vamos dar um rolê pra cidade. Vamos dar um rolê aqui em São Paulo, mano. Cidade City. Vou gravar vlog juntamente com vídeos clipe. Mano, é um vídeo nervoso pra vocês. Essa cidade linda, maravilhosa. Eu nasci aqui em São Paulo, mano. Gosto muito daqui. Mano, vai ser incrível. Quero mostrar um pouquinho mais de dentro do carro pra vocês. Renan, vamos mostrar mais desse carro? Bora. Ó, você vai dirigindo na cidade aí, eu vou mostrando, vou falando, vou explicando pra você. Que, mano, essa aqui é minha cidade. Cidade natal. Você nasceu aqui, né? Nasci aqui, mano. Nossa, é uma cidade muito grande, mano. É muito louca, né? É, mano, ela é muito confusa. Se você não souber andar, se perdeu, meu amigo. Deixa eu ver aqui, então. Vai ter que ir pro aeroporto e devolver esse carro, né, também, né? E como ela vai ficar de Uber? De Uberzada, filho. Uberzada? Ó. Peidei. A bexiga. Ô, Leão. Fedor de carniça. Vamos nessa, né? Vamos deixar só ver aonde que tem que devolver esse carro, mano. Rapaziada, sejam muitos bem-vindos, todos vocês. Muitos. Muitos bem-vindos a São Paulo, mano. Aqui, ó. Ai, não. Meu Deus do céu, mano. Vai, motoqueiro. Renan, seja bem-vindo a mais um vídeo a São Paulo, mano. É assim, aonde eu vou, mano, olha o tamanho do GPS que nós temos aqui, meu amigo. O Renan tá se perdendo. Olha o tanto de cabo que tem essa ponte. Ele não vê. Olha o tanto de cabo que tem a ponte, meu Deus do céu. Imagine, mano, sem mancada, São Paulo tem tanta ponte em cima de ponte que você não sabe onde você tá indo, velho. É uma ponte que vai por cima, outra ponte vai por baixo, outra ponte vai pro lado, outra ponte vai pro outro. E outra ponte tá construindo. Outra ponte tá construindo. Mano, é muita construção que acontece aqui, velho. Uma coisa que tem aqui em São Paulo que não tem em Londrina, às vezes eu nem sei porque eu tô falando isso, porque a maioria do meu público é de São Paulo. Todo mundo já sabe como funciona São Paulo. Só eu que sou da cidadezinha do interior, sou do interior de Londrina, filho. Interior de... do Paraná. Norte do Paraná. Mano, na minha cidade, gente, não tem metrô, tá ligado? Não tem trem, então não tem ônibus elétrico, que é aqueles que ficam andando por cima. Bondinho. O bondinho, né? Mano, é diferente pra mim essa realidade. Tipo assim, na minha cidade não vai ter uma ponte em cima de mim passando um trem. Igual vai passar agora. Mano, olha ali. Aquela ponte ali, passa um trem aqui, mano. Parece que eu tô nos Estados Unidos, Nova York. Olha aqui, mano. Que louco. GTA, né? Parece que eu tô no GTA, sabe? Need for Speed, Underground. Mano, olha aqui, velho. Mano, passaria um trem aqui se eu tivesse dentro do trem, tá ligado? Mas eu tô dentro do carro, então não tô dentro do trem. O bagulho aqui é louco, né, Renan? São Paulo é cidade que é... Eu não presto pra morar aqui, não, velho. Eu também não presto pra morar aqui. O cara falou assim que o aeroporto era aqui do lado. Já é 6 km do lado? 6 km eu atravesso Londrina duas vezes. É verdade, mano. É.
A nossa cidade, a gente passa da Zona Norte pra Zona Sul em 5 minutos. 5 minutos você fez tudo que tem que fazer na cidade e ainda sobra tempo pra tomar sorvete. Eu tomo sorvete. Às vezes eu acho R$50 ainda na minha mochila e como churros. Tem churros, não tem, né? Ah, só em um lugar. Só que é gourmet, caro pra caramba. É, então, R$50 eu compro da praia, né? De carrinho, assim, de praia. Isso, isso. Eu compro churros. Mano, eu amo essa cidade, porque foi onde eu nasci. Eu acho que todo meu gingado, todo meu molejo, todas minhas brincadeiras, eu peguei daqui o sotaque de São Paulino, São Paulense. Eu acho que fala assim, né? E eu mudei pra Londrina. Ai, morreu a moto. Ai, meu Deus do céu, qual que é o bombado dele, ele morre o motoqueiro. Cara, quase que se afoga a moto. Aqui você tem que andar 100% esperto. Mano, eu vou chegar até o local destinatário. Vou ver se acha alguma coisa pra comer. Eu vou mostrar a cidade pra vocês. Pra mim, é muito legal, muito divertido, porque é uma viagem e eu tô numa cidade. Tá com sono, Renan? Sono, parece que não dormiu de noite? Eu que vim dirigindo. Viado, eu vim dirigindo a 350 km por hora. Viemos rápido, né? Viemos, mano. Mano, você não acaba? Viemos. Eu vou mostrar a cidade pra vocês cada vez que eu for andando mais. Porque é aquele vizinho, mano. Que é, mano, é gostosinho essa cidade. Tipo, é bem certinha. Eu vou mostrando pra vocês. Eu acho que você já conhece São Paulo, mano. A maioria dos meus inscritos é de São Paulo. Mas a maioria não conhece, não, velho. Será que não? Ah, o povo é tudo de longe, velho. Tudo de todo lugar do mundo. Do mato. Verdade, né? Ah, McDonald's. McDonald's, pedi de perequine. Ô, sabia que na minha cidade tem dois McDonald's? Um ou dois? Dois McDonald's, não, na cidade. Tipo assim, dois McDonald's tem na cidade e tem um Burger King. Um Burger King. O resto fica tudo dentro do shopping, aí não conta. Mas tipo, na rua, assim, sabe? Na cidade. Em Londrina só tem dois. Dois McDonald's. Mano, aqui, cada rua que você passa tem um McDonald's. Qualquer lugar cada que você vai... Cada bairro tem um McDonald's. Cada bairro, mano. Você saiu de carro, é o McDonald's. Saiu, McDonald's. Mano, aqui é diferenciado. Os carros é branco, né? Ô, Renan, tu tá rindo? Vou perguntar pro homem ali, mano. Ixi, Maria. Falou que somente veículos autorizados. Ó, oh, polícia civil. Polícia civil aqui. Olha lá o homem olhando pra nós lá. Ah, não, é estátua. Mano, a gente entrou. Eu só quero devolver o carro, mano. Só isso. A gente tá procurando um lugar que devolve. Ali é a polícia ali. Meu Deus do céu. A polícia ali, Renan. Ó, o soldado ali em cima, Renan. Renan do céu, mano. Eu só quero devolver o carro. Nem meu, é. Tipo assim, ó, o Renan colocou no GPS aqui, ó. Deu aqui que a gente chegou. Mas eu acho que não é aqui que devolve o carro, não, Renan? Não, porque não tem como estacionar, de certo? Tem que. Ainda bem o carro anda sozinho, né? Deixa o carro andando sozinho, vai lá dentro. Ah, não mostrei no meu vídeo que o carro anda sozinho, é, mano. Nossa, só no seu vídeo do. Ah, mano, esse carro é perfeito. Você aperta o botão lá e ele anda sozinho. São faz Paulo curva. É foda, velho. São Paulo, eu não sei onde fica nada. Onde vou deixar esse carro pra devolver? Vou deixar na rua? E vou sair correndo. Ah, velho. Mano, é muito engraçado o Renan dirigindo São Paulo, velho. Perdido. Não pode estacionar? Aonde que você quer ir? Pô, por isso que os carros ficam trânsito na cidade. Não tem lugar pra parar. Aí você fica rodando 24 horas. Só ônibus. Qual tanto de ônibus tem aqui? Nenhum. Ah, velho. A gente tá procurando um lugar pra deixar o carro, pra entregar aqui, pra locação. Vou colocar aqui nesse lugar de táxi aqui. Proibido estacionar também. Ah, vai, vou parar aqui, vou ligar pra alguém, mano. O Batman. Batman, joga o sinal de luz assim. Ah, não, ô, São Paulo é foda demais. Mano, vamos ir. Só é bom que tem carro, né? Ainda bem, né? Coloquei meu ouvido aqui, ó. Cala a boca! Tá trabalhando bosta, né? Viado, coloquei movida e nós tá aqui. Sim. E a movida tá ali, ó. E a movida é laranja. Não acredito que é ali, não. Não, mentira. Mas tá aqui faz meia hora. Não é aquele ali? E a movida tá parada. Que jeito que é movida? Não é movida, não tá parada, então. Ah, não, vamos quando eu colocar pra frente. Vamos. Mano, na moral. Olha lá o carro saindo branco lá. É igualzinho nosso. Olha lá, movida. Ah, mano. Nossa. Abaixa o vidro, porque tá escuro esse vidro. Agora pra... Ó, olha lá, rapaziada. Movida bem ali, mano. Aí tava do outro lado da rua. Aí quase acertou, Renan. Viu? São Paulo não é tão difícil assim. É. Quando você pensa, cara, que é desse lado, é lá do outro lado. Você tem que atravessar três pistas pra chegar lá agora. Desculpa, São Paulo. É, viu? Aí jogar. Deixa eu ver aqui pra ir do outro lado. Quantos que vai dar de quilômetro? Vai dar uns... Um quilômetro, mano. Um quilômetro. Sei que nós tá... 100 metros. Tem que vai entender. Vai lá na frente, dá a maior volta aqui e voltar.
Tem que dar um nó. Não, deixa eu mostrar, pera aí. Olha aqui, rapaziada. Olha o nó que dá pra chegar lá do outro lado da rua, mano. E o bagulho tá bem ali, ó. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Vamos, vamos. Vamos que nós vamos conseguir. Bom, rapaziada, já chegamos aqui na Movida. Mano, aqui é a empresa onde locou o carro pro Renan. O carro tá aqui, ó, como vocês podem ver. Minha mala que eu fugi tá aqui. Mano, vamos aguardar agora. Só o Renan voltar com tudo certinho. Rapaziada, eu tô de máscara porque estamos naquela fase de corona, tá ligado? Todo mundo tá se protegendo, se cuidando. Então, cada um tem que fazer a sua parte. Todo mundo tem que sair de máscara. Todo mundo bonitinho, certinho. Álcool já na mão, máscara na cara. E, mano, a gente vai ter que se adaptar com essa nova fase da nossa vida, tá ligado? E é isso aí, velho. Tô fugindo de casa. Vou ver com o Renan onde que a gente vai agora. Eu acho que ele só foi devolver a chave ali em cima. Daqui a pouco tá de volta. Ó, já vou pegar um pouquinho de álcool em gel aqui, ó. Prontinho, tá limpinho, cheirando alquinho. Oh, muito bom, velho, muito bom. Tchau, carro! Vamos embora. Entregou a chave, Rê? Ah, entregou, tá, né? Mano, e agora? E agora? Eu fugi com você. Tamo a pé, mano. Eu fugi com você e agora tô a pé. Vou pegar um Uber agora pra nós. Vamos pedir um Uber? Ou talvez o cara do carro vai vir trazer ali o carro que a gente vê. O seu carro que você tanto quer ver. Isso, deixa eu ver se ele mano. Eu embarquei nessa aventura com o Renan, tá ligado? Eu saí fugitivo pra fora de casa, peguei minha mala, vazei, tá ligado? E agora, mano, o bagulho é louco. O que fazer? Não sei onde vamos. Eu saí de uma casa que tinha tudo, vai numa lugar que tá, só tem barulho. Olha aqui, mano. Meu Deus. Essa cidade é muito movimentada. Renan, tô com você, mano. O que você fizer? Eu mandei mensagem pra ele agora. Ele vai. Ou ele vai vir buscar a gente ou a gente vai de Uber. Demorou. Só que nós não pode ir de Uber e vir buscar nós, daí, né? Desencontro no meio do caminho. É isso, isso. Não, vou esperar então. Vou esperar então. Vamos sentar lá embaixo, tem um lugarzinho gostoso. Vamos. Mano, vamos ali? Mano, o Renan tá me ligando. Ô, Rê. Cadê você? Eu, mano, você não sabe onde eu tô. Mano, você não vai acreditar. Eu tô aqui em São Paulo, véi. Eu sabia, viado. Eu sabia. Por quê? Eu vou te esconder mesmo, Léo. Eu vou te pegar, viado. Espero você voltar. Não, mano. Você vem aqui, ó. Vai a foto do Léo. Vem por aqui. Meu, que ele pediu. Onde que ele tá? Não vou falar. Seu pai já te entregou tudo pra mim. Seu pai é um cagueta, filho. Meu pai? Olha aqui, eu tô do lado dele aqui, ó. Ah, não acredito nisso. Ele falou? Ele falou que eu fugi? Não vai levar essas motos embora. É muito bom mesmo que você esteja em São Paulo, que quando você chegar, Léo, vai ter uma surpresa pra você. Você é um safado sem vergonha. Não, não faz isso não. Não faz isso não, Rê. Mano. Seu safado, aqui, ó. Não, você é muito safado, Léo. Por... Não, não faz isso não, Rê. Não, eu fugi, mano. Eu fugi de madrugada. Ai, deu pau na internet. Aqui, ó. Não, nem brinca. Não brinca não, ó, eu tô gravando, isso que você tá dizendo agora vai ser julgado contra você no tribunal. Seu pai não sabe tirar seu pai aqui, ó. E aí, Léo? Que você tá fazendo aí, pai? Eu tô aqui ajudando as pessoas aqui, geral. É... Não, você sai daí. Muita coisa fazendo, ele veio buscar suas motos, Léo. É, e eu vou dar um rolê que eu tava meio com vontade. Não, pai. Não, peraí. Não, ó, eu fugi de casa, falei, pai, mãe. Tira a Hornet, a XJ, tira o Camaro, tira o Z, tira de tudo de casa. E meu pai tá, vai ajudar você, tá maluco? Meu amigo, agora você é parceiro. É, deixou. Ué? Eu não, eu fugi de casa pra ter isso em troca? Ele é safado, ele foi lá pra São Paulo, ele pintou a roda do meu Porsche e foi pra São Paulo. Ele ia dar em nada? Ah, ele achou que não ia dar em nada. Não acredito, mano. Tchau, Léo, aproveita São Paulo, que é assim que você voltar. Não. Mano. Não acredito que meu pai tá ajudando. Meu pai tá ajudando o Renato a fazer, tipo. Ele mandou um áudio, mano. Ele mandou um áudio. Eu também ligar pra mim, filho. Agora é tarde demais, Léo. Aproveita sua estadia aqui no hotel Continental. Porque, vou falar a verdade pra você. Você foi desconsagrado. Eita, pega! Que foi isso, mano? Eu fugi de Londrina. Renan, você não tava aqui, mano. Mano, você não tava aqui. O Renato acabou de me ligar, velho. O que aconteceu? Meu pai tá com ele. Não falei pro meu pai guardar meus carros? Né?
Falei pro meu pai. Sua mãe. Eu falei, pai. Falei pra vocês. Falou, né? Pai, mãe, pega meu Camaro, pega o Z, porque eu vou fugir pra São Paulo, some com tudo. Meu pai tá do lado do Renato assim, eu vou te ajudar, Bibi, eu tenho um X. Ah, mas não acredito que meu pai tá ajudando o Renato, mano. O que você tá fazendo? É, meu pai, não sei o que... fazendo, eu não sei, só sei que eu quero ir embora. É, Léo, só sei de uma coisa. O quê? Quero que esse dia passe, pra chegar outro dia, ver se a gente consegue achar o carro. Sim. É isso aí, mano. Tamo na esperança. Tamo na esperança e eu tô... Parece que agora eu quero voltar embora, né? Que tipo assim... Não, você não vai voltar embora, não. Você vai ficar esperando eu aqui. Mas parece que meus carros tá tudo lá com o Renato e com meu pai agora. Mas isso é lógico, né? Você não consegue trazer tudo isso de uma vez. Não, mas parece que agora eu vou acabar com tudo, as minhas coisas que não, tá mas lá. Mas chega lá, né? Pega o Z, o Porsche do Renato, é. Quebra na paulada. Quebra na paulada. Igual aquelas amantes quando pega. As amantes chegam no motel, quebra o carro do marido. É, vou fazer tipo isso, tá ligado? Se o Renato fazer alguma coisa com minhas coisas, ele tá ferrado, meu parceiro, tá ferrado. Eu acho que não adiantou de nada eu ter fugido pra São Paulo com você. Mas foi legal, mano. O Renato ficou me procurando hoje o dia inteiro, sabia? Eu não avisei ele. Você tava foragido, eu não falei pra ele que você ia comigo? Rapaziada, querendo ou não, não adiantou muito ter fugido pra São Paulo, porque o meu aliado, o meu pai, o meu companheiro, mano, me traiu. Virou contra mim, ficou do time do Renato. Deve estar fazendo alguma coisa com as minhas coisas lá. Não adiantou ter fugido, mano. Mas foi legal o Renato ter me ligado e falado assim. Fiquei procurando você o dia inteiro, onde você tá? E eu tô em São Paulo, mano. Tipo, é 600 km de Lonjura, tá ligado? Mano, o que quiser agora. Errou. Errou. Rapaziada, eu vou deixando esse vídeo por aqui, mano. Eu espero muito que você tenha gostado. Se você gostou, mano, desse dia, já deixe muito seu like. Se inscreva no canal se você não for inscrito, demorou? Valeu, falou. Fui. E, velho, tá de noite, mano. Vamos fazer alguma coisa? Partiu. Dormir, vai chegar de dia de logo pra me ver o carro.